E aí, turma? De manhã, você tratar dos animais é uma terapia na fazenda. Fazenda que não tem animais, eu falo que é bem uma solidão, né? Aí você trata das galinhas, trata dos porcos. Os cachorros já estão te esperando todo animado. E a vida segue. Não é verdade? Hoje tá um pouquinho tarde, as galinhas já estão pro mato. Daqui a pouco chega. Olha lá de onde tá vindo galinha lá, ó. E aí, seus bichão.